Preparado para dominar essa prova de uma vez por todas e virar expert em ciências da natureza no Enem? Pois esse é o seu momento! Chegamos ao quarto e último vídeo da série O Que Mais Cai no Enem. E hoje vamos te ensinar quais assuntos priorizar nessa área. Por isso, já deixa um salve aqui nos comentários e bora pro que interessa! Vamos começar pela disciplina de Darwin, a biologia. Para alcançar uma boa pontuação, foque seus estudos em ecologia, botânica, citologia, fisiologia humana e evolução. Para ter um bom desempenho em ecologia, dê atenção especial para relações ecológicas e ciclos biogeoquímicos. Em botânica, estude fisiologia vegetal e fique de olho também nas diferenças entre briófitas, pteridófitas, gimnospermas e angiospermas. Já em citologia, veja tudo sobre células, suas organelas, divisões e seus tipos de transporte. Em fisiologia humana, dê atenção dobrada para o funcionamento dos sistemas endócrino, circulatório e digestório. Evolução também cai em biologia, então é super importante saber as teorias: lamarquismo, darwinismo e neodarwinismo. E atenção para esta dica de ouro! Os conteúdos raramente aparecem de forma crua. Eles geralmente estão contextualizados em extinção de espécies, mudanças climáticas e impactos humanos no meio ambiente. Fique atento às aplicações do conhecimento, beleza, Enemzeiro? Então, bora continuar! Agora para Química no Enem. As matérias que o exame adora trabalhar são Química Orgânica, Estequiometria, Funções Inorgânicas, Moléculas e a famosa separação de misturas. Em química orgânica, estude as propriedades dos compostos orgânicos, como polaridade, solubilidade, pontos de fusão e ebulição. Quando for revisar estequiometria, você deve praticar cálculos de concentração e manter esse conteúdo fresquinho na cabeça, viu? Nas funções inorgânicas, estude teorias ácidos-base para saber identificar o que for pedido na questão. Já no estudo das moléculas, entenda as interações e forças intermoleculares. Ah, não deixe de saber sobre número de oxidação. NOx, porque você vai precisar dele para as questões de interpretação de reações, viu? E finalmente, em separação de misturas, esteja pronto para responder métodos de separação em processos industriais, sejam eles homogêneos ou heterogêneos. Assim como na biologia, o Enem também gosta de contextualizar as questões de química com ocorrências do cotidiano e processos industriais. Tenha isso em mente. Agora chegou a hora da querida por muitos, odiada por alguns, a física. Para se dar bem nessa disciplina, priorize estudar mecânica, eletricidade, ondulatória, termologia e ótica. Em mecânica, foque em movimento, forças e leis de Newton. Em eletricidade, revise circuitos elétricos e eletromagnetismo. Para a ondulatória, tipos de propagação e a natureza de cada onda. E para a terminologia, os conceitos de calor e temperatura, suas formas de transmissão, e não esqueça de dar uma olhadinha em calorimetria. Por último, em ótica, estude reflexão, refração e lentes. E aí? Conseguiu captar tudo? Se não, não tem problema. Você pode salvar esse vídeo na sua playlist de estudos aqui no YouTube e rever quantas vezes você quiser. Ah, e não deixe de conferir os outros vídeos de linguagens, humanas e matemática da série O Que Mais Cai no Enem. Compartilhe esse vídeo para ajudar seus amigos que estão se preparando para o Enem e não esqueça de acompanhar nossas dicas diárias em todas as nossas redes sociais. Até a próxima!